Outra feita estava sentada ao lado dele, quando o professor Múcio de Melo de Goiânia trouxe um dossiê gravíssimo de um médium, as iniciais do nome dele, DF, não falo mais. Provando que tudo que ele fazia era plágio, usando edição de Caldas Almete, porque era erudito. E ele conseguiu, com os computadores de um diretor da Receita Federal, que ajudou ele a falar, quase tudo era plágio. O Chico falou para o professor Mus, pelo amor de Deus, não abre isso aqui em casa, não. É a pior falange que tem na Terra. Vai, não, pela, não deixa isso aqui, não. Aí ficou lá um tempo e tudo, o professor não abriu, respeitou, foi embora. Ele olhou para mim e falou, filho, não duele com esse cidadão, porque quando você duela com ele, é a mesma coisa que você